Histórias Não Contadas, Episódio Aragornin Dol Amroth. Uma pequena comitiva a cavalo viajava por uma estrada de terra batida, entre planícies cultivadas. À sua esquerda, seguiam na distância uma longa fileira de montanhas, com seus topos escuros em contraste com o céu limpo e azul do dia. À sua direita, as planícies continuavam, até se perderem na imensidão. Um pequeno fulgor ocasional, muito longe, indicava onde corria o rio Ringlo. Mais adiante, ainda à sua direita, já visualizavam as torres e construções do porto élfico de Edelond. E mais à frente, um mar calmo e azul acinzentado despontava no horizonte. Estavam nas belas e abundantes terras costeiras do reino de Gondor. Tinham saído de Tarnost, onde pernoitaram, e andavam pelo último trajeto até a costa, onde ficava a cidade de Dol Amroth, à beira-mar, seu destino final. 5 cavaleiros formavam a comitiva, dos quais 3 eram soldados da guarda, Borgil e mais 2 companheiros. Junto com eles ia seu capitão, Thorongil, que era o disfarce que Aragorn usava em Gondor, assim escondendo sua verdadeira identidade de herdeiro do trono. Thorongil fora incumbido pelo regente Excellion II de acompanhar seu filho Denethor até a cidade costeira, onde morava a família real. A visão do mar se alargava conforme se aproximavam da costa. Cavalgaram em um silêncio solene quase todo o tempo, falando apenas o necessário, mas ao chegarem próximos à costa, Denethor não pôde deixar de ver o olhar admirado dos soldados e mesmo de Aragorn, que nunca tinha visto o mar. A primeira visão do mar é realmente impactante, comentou Denethor com um leve sorriso. Nunca pensei que poderia existir tanta água junta, exclamou sem pensar Borgil. Então percebeu que tinha respondido de forma informal o filho do regente, e abaixou a cabeça. Perdão pelo atrevimento, senhor. A visão do mar deixou-me aturdido. Compreensível, jovem soldado. Assim também fiquei quando, ainda menino, vi pela primeira vez o mar da região de Belfalas. Respondeu Denethor com um certo bom humor, mas que voltou a macarranca séria quando se dirigiu a Aragorn. Pela tua reação, também é a primeira vez que vês o mar, capitão. Curioso que em todas as tuas andanças nunca o tenhas visto. Minhas andanças compreenderam o norte e o oeste. Nunca vim para o sul e do leste conheço pouco. Mas agradeço ao regente teu pai por permitir-me agregar mais esta nova região ao meu conhecimento. Desnecessário que tu e os soldados viessem, desconversou Denethor com um toque de insatisfação na voz. Meu pai exagera em seus cuidados. Não há nenhuma ameaça no sul, a não ser os corsários e piratas dos mares de fora. E nesse caso, estaríamos completamente protegidos pelos muros de Dol Amroth. Creio que teu pai tem planos maiores, senhor, corrigiu o Aragorn, muito respeitoso. E o senhor de Dol Amroth pode ser um grande aliado nessa questão, como o regente vos disse na Torre Branca. Ainda tenho reservas com estes planos de meu pai. Poderemos eclodir uma guerra desnecessária se esses planos vierem a fracassar. Ou impedir uma se os planos forem frutíferos, senhor. Mithrandir também pensa como regente teu pai, e admito que meu coração se inclina para o mesmo propósito. Sei que o teu coração e o de meu pai se inclinam para os conselhos do Mago Cinzento. Minha dúvida é se esses conselhos nos levarão à vitória ou à ruína, ponderou Denethor, com uma certa amargura.
Borghil interrompeu-os ao soltar mais uma exclamação de admiração. Haviam saído de uma região de colinas pedregosas, e agora, à sua direita, num alto promontório, eles viam os alvos muros e torres da cidade de Dol Amroth. Enfim chegamos, disse Denethor, olhando a cidade, voltando a animar-se. Algo estranho à sua personalidade fechada e retraída. Eles entraram em uma estrada de pedras encaixadas, que dava leves voltas subindo até chegar no portão maciço de ferro trabalhado. Lá eles pararam. Aragorn levou um pergaminho à casa da guarda, que ficava ao lado do portão em uma das torres. Depois que o capitão voltou, eles ouviram um alto estralo e o portão se abriu, rangendo. Um grupo de gaivotas passou voando no céu, enquanto eles ouviam um segundo estralo e o portão se fechara atrás deles. A comitiva cavalgou por uma estrada larga e movimentada. Muitos olhavam a passagem dos cavaleiros com curiosidade, e Denethor, polido e educado, cumprimentou com um aceno de cabeça os que os olhavam diretamente. Foram subindo, indo na direção da ponta do promontório, onde uma construção com várias torres se destacava das demais. Na torre mais alta, duas bandeiras ondulavam com o vento. Mais abaixo estava a bandeira do Principado de Dol Amroth, com o emblema de sua casa, um navio branco em forma de cisne em um fundo azul. Mais acima ondulava a bandeira do Reino de Gondor, uma árvore branca sob um arco de sete estrelas num fundo negro. Anos mais tarde, uma coroa seria adicionada no topo da árvore, indicando o retorno do rei. A comitiva passou por um portão de grade de ferro trabalhado, já aberto, chegando a um pátio interno de chão de pedra. Ao seu redor, havia jardins com cipestres, arbustos e pequenas fontes. Duas escadas largas de pedra levavam ao que parecia a um pátio mais acima. Desceram dos cavalos, que foram levados por cavalariços vestidos em uniformes azul e branco. Ninguém precisou lhes indicar o caminho. Denethor já o conhecia e tomou a frente, subindo os degraus de uma das escadas. Na parte superior, havia realmente um segundo pátio, bem maior que o primeiro, cercado por ameias, de onde podia-se ver a costa, a cidade e o mar. Jardins maiores ficavam na direção da costa, e atrás do jardim se erguia um alto palácio com várias torres e abóbadas. Denethor não parou para apreciar a paisagem exuberante, mas dirigiu-se para a direção da entrada do casarão. Aragorn e os soldados o seguiram. Quando entraram, não puderam esconder seus olhares de admiração. No suntuoso hall de entrada, a influência élfica na arquitetura era mais evidente. Uma abóbada de vidro azul no teto, com as cores azul e verde do mar pintadas de forma misturada e ondulante nas paredes, dava a sensação de estarem no fundo de um oceano límpido e tranquilo. Diante deles, subia uma larga escada de mármore azul, com corrimão trabalhado em prata, se separando em duas escadas laterais mais acima. A parede do fundo era coberta por uma pintura de vários cisnes voando, cobertos de gemas, que faziam a parede rebrilhar com a luz que vinha da abóbada transparente. Pela escada desceu um homem alto, de cabelos negros e pele bronzeada, com o porte de um guerreiro élfico, mas o sorriso amistoso de um taberneiro. A Aragorn lembrou-lhe Mestre Elrond. O homem foi até eles, lhes dando as boas-vindas,
abraçando forte Denethor. Aragorn veio a saber que este era o príncipe de Dol Amroth, Adrahil. E este deve ser o capitão do qual Excellion escreveu na carta. Tens realmente um porte gondoriano, rapaz? Disse Adrahil, avaliando Aragorn. Sim, Thorongil veio de Rohan, por recomendação do rei Thengil. Informou Denethor, com uma leve má vontade. Creio que meu pai já o colocou a par do propósito de nossa visita. Sim, sim, respondeu Adrahil, voltando sua atenção ao filho do regente. Confesso que estou um pouco surpreso com essa, digamos, iniciativa de nosso regente. Mas o hall de entrada não é lugar para termos esse tipo de conversa. Vamos para um lugar mais apropriado. Adrahil chamou um soldado, vestido com as cores e o símbolo da nau e do cisne de prata. Este levou os soldados para um corredor ao lado. Aragorn seguiu Adrahil e Denethor, ficando um pouco mais afastado, deixando-os conversarem, o que eles faziam com animação. Entraram por outro corredor, ao lado da escada, passando por inúmeras tapeçarias e esculturas, quase todas representando algo relacionado ao mar. Uma tapeçaria em especial chamou a atenção do Dúnadan. Ele sabia quem era a família representada ali. Conhecia sua história. Mithrelas, a donzela élfica que acompanhou Nimrodel e se perdeu na floresta de Doren Ernil, sendo encontrada por Imrazor, o Númenoriano, que se casou com ela. Mithrelas deu um filho e uma filha a Imrazor. Galador, que se tornaria o primeiro da linhagem de príncipes de Dol Amroth. E mais tarde, Gelmir. Mas após o seu nascimento, Mithrelas fugiu à noite e nunca mais fora vista. Um pouco mais adiante, eles entraram em uma sala ampla com inúmeras estantes de livros ao redor das paredes, cadeiras estofadas e sofás mais ao centro. Duas largas e altas portas duplas estavam abertas para o jardim e para as ameias mais à frente. Eles podiam ouvir o som distante das ondas, batendo nas paredes rochosas do promontório. Adrahil sentou-se em um dos sofás, indicando os que estavam à sua frente para seus convidados. Havia frutas, bolos e vinhos numa mesinha ao lado, e Adrahil não demorou a entrar no assunto que trouxe seus convidados à cidade. Construir uma frota de navios dessa magnitude para vigiar as costas do reino será um verdadeiro desafio, pois demandará tempo e muita mão de obra. Diga-me, Capitão Thorongil, tens alguma experiência com navios e com o mar? Na verdade, Thorongil nos revelou no trajeto para a cidade ser a primeira vez que ele vê o mar. Respondeu Denethor, com uma dose de satisfação na voz ao ver a expressão preocupada de Adrahil. O filho do regente fala a verdade. Nada conheço do mar, a não ser o que vi hoje. Mas se colocares alguém sábio e experiente ao meu lado para me guiar naquilo que desconheço, creio que conseguiremos concluir com êxito a missão proposta pelo regente de Gondor. Argumentou Aragorn. Adrahil ficou pensativo por um tempo, como se estivesse avaliando todas as possibilidades. O regente deposita muita confiança em tua capacidade. Assim ele escreveu-me em sua carta. Confiarei no julgamento de Excellion. Terão o que precisam de minha parte. Mas já vos adianto que será uma jornada longa e difícil, e o apoio dos marinheiros de Pelargir será essencial. Iremos para lá depois de nossa estada aqui. Creio que não teremos problemas em conseguir o apoio de Pelargir, agora que já temos o vosso. Falou Denethor de forma fria. Não concordava com a construção dessa frota e desconfiava de que tudo isso era apenas uma artimanha de Mithrandir, o mago. Mas não desobedeceria uma ordem de seu pai, e com o apoio do príncipe Adrahil,
Conquistado tão rapidamente com a carta e as palavras de Thorongil, Denethor resignou-se. Sabia quando perdia uma batalha. Mas ficaria alerta. Não confiava nem um pouco no misterioso capitão de Rohan, muito menos no Mago Cinzento. Aragorn esperava o capitão dos navios de Dol Amroth. Estava parado diante das ameias, olhando a imensidão do grande mar, quando ouviu passos atrás de si e uma doce voz de mulher. Finalmente tiraste um tempo de teus livros para reveres o povo do mar. Quase não acreditei quando recebi tua carta. Sua voz morreu quando Aragorn se virou. Por alguns momentos, ela o olhou confusa e embaraçada. Então voltou a sorrir de forma gentil. Perdão, pensei que tu fosses o filho do regente. Vós tendes o mesmo porte e os mesmos cabelos negros. Não creio que tenhamos sido apresentados. Sou Finduilas, filha do príncipe Adrahil. Sou Thorongil, capitão em Minas Tirith. Vim com alguns de meus soldados, acompanhando o filho do regente em sua viagem. Se o procuras, ele está com teu pai em sua sala. Aragorn cumprimentou a maneira de Gondor, com uma leve reverência e a mão no peito. Finduilas agradeceu. Então só me resta esperar até que meu pai resolva liberar seu convidado, o que, pelo que conheço dele, irá demorar, disse a moça divertida, parando ao lado de Aragorn nas ameias. Estavas a admirar a torre? Perguntou Finduilas, olhando para uma alta torre branca, construída sobre um rochedo dentro do mar. Uma longa ponte de pedra fazia a conexão entre a torre e o cais da cidade. Na verdade, olhava para tudo, pois é a primeira vez que venho para a costa. Mas reconheço que a torre tem uma beleza além da medida. Ela é muito antiga. Foi construída pelo senhor élfico Amra, como refúgio para os elfos de Edelon, que moravam aqui antes de nós. Eles também construíram o porto na foz do Ringlor. Nosso povo adicionou ao alto da torre uma grande lamparina, que se reflete em vários círculos de espelhos. Essa luz guia os marinheiros de volta ao porto nas noites escuras. Mas há um sino de bronze dentro da câmara mais alta, muito peculiar. Sempre é tocado na aurora e no entardecer. Perdão, espero não te estar entediando com tantas histórias. Não estás de forma alguma. Gosto muito de histórias, e essa é uma bela história. Respondeu Aragorn, mas ele já conhecia essa história, como muitas outras, tanto do povo de Númenor, quanto dos elfos que um dia habitaram a Terra-média. Mas nada disso ele poderia contar à filha do príncipe, nem a ninguém do reino de Gondor. Aprender aquelas histórias em Imladris com Elrond o Sábio, pai de Arwen Undomiel, a quem ele amava. Aragorn suspirou, perdido em pensamentos, e Finduilas o observou mais atentamente. Estás a pensar em mais do que torres e histórias. Creio que ela também deve estar pensando em ti. Aragorn a olhou confuso. A moça que ocupa teus pensamentos, esclareceu Finduilas. Ah, não creio que ela esteja pensando em mim. Ela está longe, fora de meu alcance. Minha mãe diz que o amor é como uma casa nos rochedos à beira do mar. As fracas se despedaçam com as tempestades, mas as fortes sobrevivem aos piores ventos e à fúria das grandes ondas. Tu não me pareces ser uma casa frágil, capitão. Desejo de coração que a alcances, onde ela estiver. Disse Finduilas, com a inocência da juventude. O capitão de navio chegou, e após os cumprimentos, caminhou com Aragorn na direção do cais.
enquanto Finduilas continuou parada, olhando a torre e o mar. Denethor, que não ouvira, mas vira de longe, atrás de uma porta de vidro, a conversa entre Finduilas e Aragorn, desistiu de ir até ela. Seu rosto ficou frio e severo, e ele voltou pelo corredor, pelo qual viera antes com grande animação. Seus passos agora eram lentos e pesados. Impressionantes eram os navios de Dol Amroth, pois traziam a beleza e majestade das naus de Númenor, do antigo oeste que já não existe. Aragorn viu as pinturas dos livros da biblioteca de Mestre Elrond ganhando vida diante dele, enquanto o capitão caminhava com ele nos navios, mostrando-lhe cada detalhe do funcionamento das embarcações. De certa forma, Aldarion e o povo do oeste ainda viviam através de suas criações, em seus navios, recriados por gerações, à semelhança da glória dos homens de outrora. Sauron temeu aquelas naus, quando elas chegaram às costas da Terra-média. Ele as temeria mais uma vez. O sino soou várias vezes seguidas na alta torre élfica, enquanto as partes altas das construções de Dol Amroth se vestiam com o amarelo do entardecer. As lamparinas eram acesas nas ruas em penumbra, no meio do ir e vir dos que voltavam para os seus lares depois de um dia de trabalho. Denethor, parado no hall de entrada da fortaleza, diante da escada, ouvia o sino sem lhe dar muita atenção. Estava sério e pensativo, vestia uma túnica de tecido nobre, com muitos detalhes, feita para cerimônias e festas oficiais. Virou-se para a escada quando ouviu o som de alguém descendo. Era uma bela jovem, de cabelos negros, usando um longo vestido festivo, mas não era Finduilas. Era Ivriniel, sua irmã, 4 anos mais velha que ela. Abriu um sorriso ao ver Denethor, e recebeu uma reverência graciosa ao parar diante dele, a qual ela retribuiu. — Denethor, que alegria rever-te! Já encontraste Finduilas? Ela estava à tua procura toda a tarde. Tua carta fez dela um raio de sol, há tempos que não havia tão animada. Ao ouvir aquelas palavras, o rosto de Denethor pareceu relaxar, como se uma sombra desvanecesse diante da luz crescente. Ouviram passos apressados chegando de um dos corredores. Pouco depois, um jovem de 16 anos parou abruptamente ao vê-los. — Isso são horas de chegar, Imrahil. Papai já me perguntou sobre ti umas 3 vezes. Repreendeu o Ivriniel. Imrahil não respondeu, como se estivesse indeciso sobre qual desculpa usaria. Terminou por fazer uma mesura educada a Denethor, tentando desviar a atenção da irmã de seu atraso. Ia dizer algo, mas Ivriniel o interrompeu. Estavas novamente nas antigas cavernas e perdeste a hora, não é assim? Como adivinhaste, irmã? Respondeu Imrahil, surpreso e embaraçado. A lama em tuas roupas e as algas em tuas botas. Imrahil olhou para o seu estado lastimável, percebendo agora o quão inútil era sua tentativa de encobrir a aventura da tarde. Mas, para surpresa e alívio de Imrahil, sua irmã Ivriniel perdeu seu tom mais sério e sorriu. — Teu banho e roupas estão prontos em teu quarto. Apressa-te, pois os convidados da festa já estão começando a chegar. Imrahil relaxou os ombros e sorriu de volta para a irmã.
fez uma segunda reverência para Denethor e correu escada acima. Preciso ir ao salão de banquetes, ver se tudo está de acordo e pronto. Mais tarde poderemos conversar com o devido tempo e atenção. E Vriniel se despediu de Denethor e seguiu para o salão pelo corredor lateral. Mais sons de passos vieram das escadas, e desta vez era Finduilas. Denethor a olhava encantado, e o restante da sombra que ainda pairava sobre seu semblante passou. Finduilas o olhava com a mais profunda alegria, estendendo as mãos para as suas assim que desceu o último degrau. Finalmente! Procurei-te toda a tarde. Até te confundi com teu capitão nos jardins, e o pobre homem teve que lidar com meu semblante de frustração e embaraço. Espero que meu pai tenha conversado tudo o que necessitava contigo, pois esta noite tua atenção será só minha. Esperei meses por isso. Finduilas falava radiante. Era o oposto de Denethor. Sua alegria e frescor eram contagiantes. Ela colocou seu braço no dele e eles caminharam em direção ao salão. Tenho tantas coisas para te contar. Li todos os livros que me enviaste e tenho inúmeras perguntas. Continuava Finduilas empolgada. Como sempre. Provocou a Denethor e Finduilas lhe deu um pequeno tapa no ombro com a outra mão sorrindo. Tu és culpado por alimentar minha curiosidade. E cabe a ti agora responder a todas as minhas dúvidas. Nem penses em fugir à tua responsabilidade. Denethor riu alto, de forma totalmente espontânea. E eu tenho outra escolha, princesa? Não. Respondeu Finduilas, com o semblante alegre e doce que Denethor conhecia tão bem. Borgil e os soldados estavam parados ao lado das grandes portas duplas do salão, que davam para os jardins, e tinham como fundo a torre e o mar. Eles, juntos com vários soldados de Dol Amroth, cuidavam da segurança da festa. Não havia muito o que fazer, a não ser comer alguns petiscos e observar o andamento da festa. Aragorn chegou vindo dos jardins, parando ao lado deles. Como está o andamento da festa? Algum problema a relatar? Não, capitão. Todos conversam, riem e dançam. Olhe, até o senhor Denethor está a dançar com a princesa Finduilas. Não imaginava que ele soubesse dançar. Nem imaginava que ele tivesse dentes, pois nunca o tinha visto sorrir. Disse o outro soldado de Gondor, mas logo viu que havia sido indiscreto. Perdão, capitão. Foi somente uma piada tola. Mas todos eles sorriam discretamente. Denethor ria e conversava com Finduilas enquanto dançavam, até rindo alto em alguns momentos quando ela lhe falava algo. É realmente estranho ver o senhor Denethor rindo assim, comentou Borgil. Ele só está feliz, Borgil. Só está feliz. Disse Aragorn olhando o casal, virando-se para Borgil em seguida. Como tudo está no controle aqui, vou dar um passeio até a torre. Se precisarem de mim, estarei lá. Aragorn caminhou pela ponte de pedra e parou no parapeito do cercado que circundava a torre. Não ouvia mais a música e o barulho das conversas e risadas. Apenas as ondas batendo nas rochas. Olhou para a alta torre e depois para o céu, que estava extremamente estrelado naquela noite. Pensou em Arwen, a donzela élfica que tinha seu coração, imaginando se algum dia viveria a mesma felicidade de Denethor. O mortal que amava uma elfa era um destino que dificilmente levava à felicidade. Beren, o mortal, amou Lúthien, a elfa, e sua sina foi de muito sofrimento. No entanto, ele não desistiu, mesmo em face à dura prova que foi imposta a ele. Aragorn não desistiria também. Seu amor era,
como disse Finduilas, uma casa forte em meio às rochas. Lothlórien estava silenciosa. Arwen, sentada em uma pequena sala, na alta árvore de Celeborn e Galadriel, bordava com fios prateados um tecido verde, sob a supervisão da avó. Depois de arrematar o último ponto, Arwen deu o pano a Galadriel, que o olhou com satisfação. — Está perfeito, Arwen. Tua destreza melhora a cada estação. Melian ficaria orgulhosa de teu trabalho. Sou agraciada por aprender a arte de tecer e bordar, daquelas que tanto abençoaram e abençoam a Terra-média com os seus dons. Respondeu Arwen, mas havia uma melancolia em sua voz. Vejo teu coração entristecido. Sinto confusão e dúvida. O que te aflige, minha bela? Estava a pensar no filho de Gilraen. Me aflige não saber onde ele está e se está bem. Consegues vê-lo, minha senhora? Meu poder não se estende tão longe, mas vejo que a sina dele está ligada a ti de alguma forma. Teu coração se voltou para o herdeiro de Gondor, assim como o de Lúthien se voltou para o de Beren? Não, respondeu rapidamente Arwen. Não estou disposta a pagar o preço que Lúthien pagou. Ele me é pesado demais para aceitá-lo. Mas o coração de Estel estava quebrado quando se despediu de mim. E me preocupo com seu destino, pois ainda lhe quero muito bem. Então lhe digo, para não te preocupares em demasia. Ele é descendente dos grandes do Oeste, dos filhos de Elros, teu tio. Não será vencido com facilidade. Galadriel a olhou profundamente. Te direi apenas uma coisa, minha bela Arwen. O fardo que carregas hoje também é pesado. Escolhe com cuidado qual fardo queres levar pelo caminho que ainda está à tua frente. Galadriel a beijou na testa e saiu da pequena sala. Arwen levantou-se e foi até ao patamar aberto. De lá, contemplou o mesmo céu de estrelas que Aragorn também contemplava, pensando no jovem Dúnadan, enquanto ele fazia o mesmo na torre de Dol Amroth.